Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar para vocês um suplá para você decorar sua mesa de Natal. Vamos lá aprender? Aqui tá um suplá. Primeiro, eu passei a base acrílica nele, eu lixei, depois eu passei a tinta acrílica branca. No fundo do suplá, eu já adiantei. Passei a base acrílica, eu lixei, esperei secar, lixei. Depois eu vim com pintei com o vermelho fogo, a tinta acrílica fosca vermelho fogo. Depois eu fiz uma chuvinha americana com a tinta branca. Pega a escovinha e fiz a chuva americana. A chuva americana e como passar a base acrílica, eu tenho outros vídeos ensinando. Então você pode ir nos outros vídeos que vai estar ensinando como fazer, passar a base acrílica e como fazer a chuvinha americana. Tudo isso eu fiz, eu usei pincel Condor 22416. Tá, ele é um pincel macio. Depois que eu passei, mesmo ele sendo macio, eu usei depois o rolinho Condor para tirar toda a marca, se tivesse alguma marquinha. Com esse rolinho eu passei em todo ele e tira as marcas. Para! Você já se inscreveu no meu canal? Ah não! Se inscreva no canal, ative o sininho e vamos voltar para a aula? Aqui eu vou estar usando este papel da O Papel. Eu vou forrar todo ele com este papel. Eu vou usar o rolinho da Condor, o mesmo pincel que eu usei. Vou estar usando também a cola para decupagem. Então eu vou, como o papel ele é grande, eu vou medir o papel que vai sobrar, tá vendo? O papel vai sobrar aqui. Se eu puxar todo para cá, vai sobrar muito aqui. Então eu vou dividir. Vou colocar no centro, essa pinha bem aqui no centro, tá? Para pegar aqui, eu vou descer um pouquinho mais. E nós vamos começar a passar cola. Eu vou passar cola até aqui, ó, por parte, tá? Eu não vou colar por inteiro agora. Vou usar a espátula também da Condor, tá? Pra tá alisando o papel, o papel. Agora eu vou passar o rolinho para tirar o excesso da cola, tá? Se ficar algum excesso, muita cola, o rolinho já tá tirando. E vai esticando com essa espátula. Alisa bem aqui, ó, para colar bem. Observe se tá passando a cola, como ele é grande, se a cola pegou em tudo. Ó, dá pra saber se a cola pegou, porque ela fica brilhando. Observe se tá bem colado aqui, ó, nessa parte abaladinha aqui. Agora eu vou pegar a lixa e eu vou cortar aqui em volta. Espera secar e já vem com a lixa, tá? Ó, todo prontinho, todo coladinho. Agora ficou essas duas partes aqui, né, ó, sobrando. O que que eu vou fazer? Como tem essas letras aqui, eu tenho um stencil também da Opa. Então eu vou colocar ele aqui, ó, nessa parte, e vai passar em cima do papel. Então eu vou encaixando aqui dos lados da letra as palavras aqui, ó, onde não tem, onde ficou o pedaço sem nada. Então vamos lá, eu vou misturar aqui agora um pouquinho da tinta branca. Eu vou usar a tinta acrílica também, Night Blue. Eu vou misturar com branco só para dar uma clareada, porque aqui é bem clarinho. Não vou conseguir chegar no tom, mas vou tentar clarear um pouco. Agora eu vou estar usando o pincel Pituá também da Condor 462, número 4. Vou sujar ele aqui e vou tirar o excesso no pratinho. Agora nós vamos tentar encaixar essas letras aqui, ó. E ela vai passar em cima do papel também, tá? Então, essa foi a parte que não tinha nada, tá vendo? A parte branca. E eu coloquei as letras. Eu vou colocar alguma coisa aqui também pra não ficar só lá.
Pronto, aí assim ficou. Para não ficar só essa parte aqui do papel, ó, que a gente tinha essa parte, eu resolvi colocar algumas partes aqui também para ficar igual, né? Mais parecido, tá? Então, o que que nós vamos fazer agora? Eu vou dar uma secadinha nessa tinta aqui, ó. Vou continuar com o mesmo pincel, né? Que eu já tinha usado com a cola. E eu vou passar a cola para decoupagem toda em cima do papel, tá? Agora ela tá seca, tá? Depois que termina de passar, você passa a cola por cima. E assim ficou o nosso suplá. O que que eu posso fazer aqui agora? Nesse aqui, você pode passar o verniz à base de água, se você não pode com verniz geral ou verniz spray. Mas nesse daqui, eu vou passar o verniz spray, porque você vai colocar o prato, depois você dá pra passar um paninho, né? Pra dar pra limpar e por também ser bem clarinho, né? Então tá aí mais uma peça, muito fácil, né? Rápido de fazer. Dá tempo, corre que dá tempo para você fazer vários para colocar na sua mesa de Natal. E vai ficar uma mesa muito bonita, né? Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. E aí, gostaram do vídeo? Se gostaram, se inscreva no meu canal, ative o sininho, me siga no Facebook e no Instagram. E não esqueçam de deixar o seu comentário que eu vou responder a todos. Para. Aí tá muito quente. Ó, ficou legal, hein? Vai.